Quando o Santos tentava, houve uma nova marcação de falta. Rapidamente cobrada agora pelo Gercinho. O Paulo Robson apanhou já na pequena área, pode até fazer gol! Gol! É do Santos! Paulo Robson, número 11. Um gol com muita raiva no Maracanã. Depois da bobeira total da zaga do Flamengo, Paulo Robson se aproveitou na jogada individual na entrada da grande área, de perna direita para fazer. 1 para o Santos, 0 para o Flamengo. Vê esse resultado. Barreira formada com muito carinho, com muito cuidado. Moser para a cobrança. Dali ele conhece, bateu e é gol! Número 4, perna direita na bola, fundo das redes de Rodolfo Rodrigues. Não adiantou tanto capricho na formação da barreira. Moser empata para o Flamengo, 1 a 1, 4 minutos, segundo tempo. Aí está o cruzamento de João Paulo. Roberto. Flamengo, Bebeto, camisa 8, desempata no Maracanã. Bebeto, 2 para o Flamengo, 1 para o Santos. Quando você curte de novo o golaço de Bebeto, ele que chegou junto, esperto, rápido no lance. E agora está chorando ali nos braços de Moser. Chorando o garoto Bebeto. 2 para o Flamengo, 1 para o Santos no Maracanã. E o juiz reserva se irritou e deu um chega pra lá. Vamos lá pra cobrança do pênalti. Lino pra cobrança. 32 minutos. Correu. Gol! É do Santos! Lino empata o jogo no Maracanã na cobrança de pênalti. 2